Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Paty e voltei com mais um vídeo de primeiras impressões, dessa vez para falar de um dos animes que está passando agora na temporada de verão de 2020. E para vocês que ainda não sabem quais são os animes que estão passando nessa temporada, eu vou deixar aqui no card o link do nosso guia da temporada para vocês clicarem e ver depois, ok? E vou deixar o link aí também na descrição. E o primeiro anime que nós vamos falar dessa temporada é o anime Kanojo Okarishimasu, que é baseado em um mangá e foi produzido pelo estúdio TMS Entertainment. Esse anime é uma comédia romântica em que a gente conhece o Kazuya, que é um rapaz universitário que tá todo felizão lá porque ele arranjou uma namorada, tava namorando lá há quase um mês. Ele não era um universitário virgão, né, como todo mundo tá acostumado a ver, mas aí quando ele termina de falar, hoje eu tenho uma namorada, a namorada fala pra ele, olha, eu tô apaixonado por outra pessoa, eu quero terminar. E aí ele fica tipo sem chão, sem saber o que fazer, vai pra casa, começa a chorar igual um bebê. E aí ele resolve entrar no aplicativo, né? Começa a aparecer aqueles pop-up de aplicativo de namoro no celular dele. Ele resolve clicar e alugar uma namorada, porque ele não tem mais nada a perder mesmo, então ele resolve pegar um dinheirinho que ele tem lá e alugar essa namorada pra ver como é que é. E no outro dia ele resolve sair com essa namorada, né? Ele marca o encontro, né? Ele paga o encontro, né? E no outro dia ele conhece a menina, ele fica perguntando como será que ela é? Deve ser uma feiosona. E aí quando ele vê ela, ela é uma menina mó bonitinha, né? Corpinho esbelto, pelo de violão, uma pessoa muito bonita. E aí ele não acredita no que ele tá vendo, assim, ele acha que ele tá sonhando, aquela menina linda tá saindo com ele, mas é lógico que ela tá saindo com ele porque ele está pagando ela. E aí eles têm um encontro, ela é toda atenciosa, faz ele gastar o que ele tem, o que ele não tem também. Eles vão comer, vão no cinema, vão no aquário, em um monte de lugar. E aí no final, assim, ele fala tipo, nossa, mano, essa menina tava saindo comigo. Ele fica todo apaixonadinho, né? Todo vermelhinho, né? Todo encantado com ela. Mas aí ele lembra que ela é só uma namorada de aluguel. E, gente, eu esqueci de falar o nome dela. O nome dela é Shizuru. E aí ele fica revoltado, porque ele, quando ele entra em casa, ele vai ver o site desse aplicativo e ele começa a ver as avaliações de outros caras que saiu com ela, né? E ele fica revoltado. Ah, porque ela não tem nada demais. Ele marcou uma estrela pra ela e falou que ela só fez o trabalho dela, que aquilo tudo foi atuação, sabe? Ele ficou revoltadíssimo, porque ele falou assim, como que uma menina consegue sair com uma pessoa que ela não gosta só por dinheiro e fazer toda aquela atuação, fingir que gosta da pessoa, sabe? Deixar os caras com o coração palpitando lá. E aí ele fica revoltado. E aí ele fala que ele tem que falar pra ela umas poucas e boas, né? Ele vai ter que falar o que tá entalado na garganta dele, né? Por causa disso. E aí ele resolve pegar as economias, as últimas economias que ele tinha da faculdade, né? Que o pai dele mandava pra ele se manter lá na faculdade, pra pagar um novo encontro. Aí ele vai nesse encontro com a menina, aí tudo que ela pergunta pra ele, ele fica meio desconversando, assim, né? Tipo, ah, é verdade. Ah, legal. Ah, tá. E aí às vezes ela dá umas coisinhas e ele fica tudo vermelho assim, mas ele não, é só atuação, é só atuação. Não vou cair nessa, é só atuação. E aí ele acaba passando o dia todo assim, sabe, sendo uma pessoa chata de você sair, né? Todo pra ele tava chato, ele sempre respondia indiferente. Aí ela foi no aquário com ele e começou, olha o peixe fulano, porque no primeiro dia do encontro ela não sabia que peixe que era e ele conhecia porque ele gostava muito de aquário. E aí ela pegou e no segundo dia ela já estava mais entendida, começou a falar o nome dos peixes, começou a tentar agradar ele demais. E aí ele falou, como que você consegue fazer isso? Ele dá um show no aquário. Como que você conseguiu fazer isso? Como que você consegue fazer isso? Sair com os caras que você não gosta só por causa de dinheiro. Como que você consegue ser tão falsa? Como que você consegue atuar desse jeito? E ela fica, tipo, não sabe onde enfiar a cara. Ela acaba pegando ele, levando ele lá pra fora e aí ela, tipo, desabafa. Você é doido? Você não leu os termos lá de condição? Você assinou lá e concordou? Por que que você tá reclamando? Eu até comprei um livro de peixe lá pra poder falar com você no negócio, no aquário. E você tá reclamando do meu jeito? Você tá ficando doido? Você pagou pelo encontro e quer que eu te trate mal? Pô, não tô entendendo. Aí nisso ele recebe uma ligação falando que a avó dele tava no hospital. E ele acaba levando ela porque o tempo que ele contratou ela ainda não tinha terminado. Então ela acaba indo junto com ele pro hospital e lá ele acaba apresentando ela como namorada pra família. A família, né, a vozinha que tá lá internada no hospital, ela já foi internada tantas vezes que virou amiga de todas as vozinhas do hospital. E por coincidência, a avó da menina também está internada naquele hospital e ela não sabe que ela trabalha com isso, então ela fica apavorada pra sair de lá correndo porque ela não pode deixar a avó dela ver ela lá de jeito nenhum. E acaba que tem um mal entendido e aí os dois acabam fingindo que estão namorando mesmo.
E aí as duas vós se encontram, e aí eles se encontram, e acontece que, tipo, ah, meu Deus, agora a gente vai ser da mesma família, porque agora seu neto tá namorando a minha neta, que maravilha, isso não podia, tipo, não podia ter acontecido coisa melhor na vida, agora a gente vai ser da família, a gente não vai ser só amiga. E aí esse mal entendido fica assim, tipo, eles não sabem onde enfiar a cara, aí eu sei que o tempo termina, ela vai embora. E agora a gente descobre que ela estuda na mesma universidade que ele. Como que agora eles vão se relacionar estudando na mesma universidade, tendo toda essa treta que teve, porque agora as famílias pensam que os dois estão namorando, sendo que ele só contratou ela por uns 2 dias, né, pra ser namorada dele de aluguel. E agora, como que essa história vai se desenrolar? Eu sei que o anime, ele foi muito engraçado, ele foi muito legal, assim, eu gostei do design dos personagens. A menina é a coisa mais linda, e todo mundo fala isso na cara dela, fala que ela tem um corpão, que ela é um furacão, que ela é muito bonita, e ela é realmente uma menina muito bonita. A menina que ele namorava também é uma menina muito bonitinha também, e a gente até vê, assim, pela abertura e pelo fechamento, que eu não prestei muita atenção, gente, desculpa, que eu não vou poder falar nada da abertura e do fechamento, porque sabe quando você assiste por osmose e você esquece de prestar atenção, mas o que eu prestei atenção foi o que? Apareceu várias meninas diferentes nessas aberturas, inclusive a namorada dele, e o que parece que vai acontecer é que ela vai querer voltar com ele quando vê que ele tá saindo com a outra menina, e ela vai ficar com ciúmes e vai querer voltar com ele, e eu acho que vai acabar formando um harém em volta desse menino, né? Ele é aquele menino típico, a família dele deu a entender que ele é aquele típico menino que não namora porque, tipo, ninguém quer ele, sabe? Tipo, é o excluído do mundo, assim. É aquela pessoa super quieta, que nunca deu trabalho, que nunca foi mulherengo, então ele, assim, apesar de ele querer muito namorar, eu acho que ele era uma pessoa muito tímida, então ele nunca aparentou que estava atrás de uma namorada. Então a família, quando ouviu falar que ele estava namorando, quando viu ele com aquela menina, achou que, tipo, meu Deus, o Kazuya, ele tá namorando, não é possível, gente, como assim, esse meu, tipo, meu filho namorando, não é possível. E aí quando ele falou que estava namorando com ela, a família ficou tipo, ai, meu Deus do céu, ele desencarnou, a gente vai ter que dar uma festa porque ele tá namorando com a menina, agora a gente vai ter que fazer não sei o quê, imagina quando casar, que não sei o que, não sei o que lá, e pensando lá na frente, né, imaginando já os dois casados, né, porque a primeira namorada do menino tem que ser a noiva dele, que ele vai ficar o resto da vida. Eu sei que o anime, ele foi muito engraçado, o anime foi muito divertido, assim, de acompanhar. O design dos personagens, como eu falei, são muito bonitos, então é uma coisa que te agrada visualmente. E eu vou continuar acompanhando e eu espero que vocês deem uma chance a esse anime, porque ele é bom. É a nossa primeira indicação dessa temporada. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa aí um comentário. Não se esquece que você pode nos ajudar clicando no botãozinho do Seja Membro ou no link na descrição. Se você gosta do nosso trabalho, você pode se tornar um membro e nos ajudar. Aí você vê as recompensas e ajuda se puder. Não se esqueça também que você se tornando um membro, você está automaticamente participando do nosso sorteio de mangá. Se você quer saber mais, veja lá na nossa aba de comunidade, nosso post fixado sobre os regulamentos, como funciona esse sorteio. Não esquece também que você nos ajuda muito se inscrevendo, se ainda não é inscrito, compartilhando esse vídeo com seus amigos, deixando seu joinha e nos seguindo lá nas redes sociais, onde a gente posta todos os links, todos os vídeos e tudo mais. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijos e tchau, tchau!